Destino de hoje, cidade de Porto Alegre. Proveniente da Ferrugem. A gente tentou gravar na ida, mas acabou não dando tempo. A gente saiu muito tarde do escritório, trabalhador pra caralho. Imagens fortíssimas do nosso final de semana em Santa Catarina virão à tona ao final desse vídeo. Ou no Instagram, @sufaretv também, se quiser. Pra aquelas das mulheres, não vai postar nem. Tá, vamos começar logo. Então, essa semana morreu o Jay Adams e o cara é um ícone do skate, mestre do estilo, tipo o Tom Cooper do skate. O cara morreu e a gente foi fazer uma homenagem pra ele na página. A gente errou, né? Não era o Jay Adams. Enterramos um cara que nem tinha morrido. Chamado Steve Cadden, o nome da fera. Ou seja, não acreditem em tudo que vocês assistirem e verem na porra da internet. It's a new life. Vocês estão ouvindo agora a nossa playlist semanal, começando com jazz, muita classe. The Right Side of Wrong, filmaço, edição assim ó, pá pá pá, fast, something fast. Lembra do Andy Irons no Trilogy? É tipo isso. The Right Side of Wrong. Presença de George Smith. A nossa estagiária ficou apaixonada pelo protagonista. Mulherada, dá uma olhada. Surf na RBS TV e o assunto é policial. Não é o Regis Rezin falando da Praia dos Grandes Quebrados. Slater acaba de conquistar o Cacau Menezes. Tem gente se achando dona de Floripa. Tás burro. Não venha pro Campeche. Você não me viu? O que ele falou foi o seguinte. Primeiro eu. Assunto seríssimo, polêmico, dá uma olhada lá na reportagem. Legal, meio de comunicação de massa falando isso aí. Dava pra passar no UFC Combate também. Tea Time with Rabbits, um vídeo muito louco que o Corduroy TV, grande referência. Um cara surfando sem quilha com uma prancha que parece um pé de coelho, um Rincon. Dá uma olhada. Rincon é a rainha do mar da Califórnia. Chopo tá on. Chopo está alucinante. Eu não consigo. Séries de 10 a 15 pés, o pessoal botando pra baixo. Grande chance do nosso Gabriel Medina. É agora nos drops, ligeirões. Aqui é Kelly Slater de helicóptero em Chopo, que ele é muito chique. Oeste australiano, selvagem. Então vai falar que tem três bichos quebradores, coletando a moringa. Liberou as ondas da Coreia, porque surfista é tudo gente boa e pode chegar. É o Mujica da China. Cuidem dos seus wetsuits. Como? Clica no link aí que vai estar em algum lugar dessa tela. Agora é o momento mais esperado da semana. Entende? É o Chaka da semana. Chaka de back, Chaka de front. Aventuras épicas pelos recantos inexplorados do planeta, xingamento, sugestão, críticas. E um abraço, até semana que vem. Valeu, até mais.